E aí, galera, com mais vídeo de Construction Simulator 3 aqui no canal. O jogo foi um pouquinho sumido essa semana, mas ele não saiu do canal, não, tá bom, galera? Estamos voltando aí a gravar aí. E, galera, no vídeo de hoje eu vou fazer mais uma estrada, galera. Mais uma estrada desse loteamento, esse residencial que tá sendo feito aqui, galera. Essa estrada vai até lá no final do mato, ó. Eu já fiz essa rua ali também. E, galera, estamos fazendo aos poucos, né, isso aí. E hoje vou planar essa área aqui, vai passar o trator de esteira, tá bom? Vou planar tudo aqui. E já deixa seu like no vídeo, tá? Se não deixou, deixa o like, é muito importante. Se inscreve no canal aqui, bora, galera. Rumo aos 10 mil inscritos. Quando chegar a 15 mil aqui no canal, vou sortear o FS19 pra vocês, tá bom? Ou dinheiro pra vocês comprar, né? Que é o melhor, galera, porque vocês podem comprar na conta de vocês tranquilamente, tá bom, galera? Enfim, galera. Vou fazer daquele jeito em timelapse pra vocês. Eu não gosto muito de estar gravando aqui direto aqui, porque demora muito pra gravar, tá bom? Então vou fazer em timelapse e no final do vídeo eu volto com vocês.
estamos aqui no final do vídeo já, galera. Muito obrigado, tá bom, você que assistiu o vídeo até aqui. Cara, eu tô levando a escavadeira pra cá porque eu concluí, né, a parte de planar aqui. E o próximo passo vai ser retirar aquele barro que tem lá atrás. Então isso vai ser no próximo vídeo, vou usar aqui a escavadeira e a caçamba pra isso, tá bom? Essa aqui é a escavadeira Liberty 936, minha preferida aqui no jogo, minha marca preferida. É Caterpillar, só que eu prefiro os modelos menores, né, até 320 eu curto. Maiores que isso eu não curto muito não, galera. Então, e a Caterpillar aqui do jogo é uma máquina muito grande. Ela faz o serviço muito rápido, né, então acaba aqui ficando sem graça, né, galera. Dá pouquinho tempo de vídeo aí pra vocês. Inclusive esse vídeo aqui até ficou pequeno, peço pra vocês, mas eu gravei só a parte da obra aqui, tá bom? O restante aí, vou fazer um próximo vídeo. E se você não é inscrito no canal do meu irmão, tá, se inscreve, ele joga PES no PS4, link aqui na descrição. Vai, se inscreve no canal dele, dá um like no vídeo dele, tá bom? É isso aí, galera, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Valeu, fui.